like I never had it. Breathe you in, never quit. I don't wanna live without it. Fala assim que a Thalita não nasceu, ela estreou na vida. E ela, desde pequenininha, ela tinha um jeitinho especial, né? Aonde eu ia, ela chamava atenção. Ela sempre teve o topete alto, né? Da agora, ela teve o cabelo alto. E você vai voar alto porque eu te abençoo para isso, para voar alto, para ser como uma águia, para prosperar, para crescer e para ser o projeto de Deus na sua vida. Essa é a minha bênção sobre a sua vida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo do Senhor. Que você é cidadã do reino, você é uma princesa do reino, então a sua linguagem é do reino. Que ela seja próspera, liberar para prosperar. Cada dia que passa eu vejo que eu não mereço, mas o Espírito Santo sabe quem ele usa, ele sabe quem usar e como usar. E talvez se não fosse uma pessoa do cabelo colorido, se não fosse uma pessoa que fala desse jeito, eu não teria conquistado essas pecinhas. Eu agradeço muito a Deus por ter posto vocês na minha vida. Eu nunca conheci alguém igual vocês. Vocês moram no meu coração. Baby, I made you.